Eu quero que vocês aplaudam para cantar comigo uma das músicas mais conhecidas do Brasil. Marcos e Mateus. Onde reina o amor, eu vejo a igreja querida sorrindo e cantando, e Cristo em grande glória está voltando. Quero ouvir, mesa preparada. Querida, se alegrando, e Cristo com grande poder está operando. Se tens tua vida vazia e o teu vaso quebrado, te entregas na mão de Jesus, que Ele vai te encher. Cante bem forte. Mesa preparada, cabeça ungida, cálice transbordando. Isso que é vida. Quero ouvir. Lindo, papai. Cabeça ungida. Mais só. Cálice transbordando. Oh! Isso que é vida. Top, top, vocês são top. Obrigado. Aleluia.